Fala galera, beleza? Tô com mais um vídeo pra vocês e galera, tô aqui trazendo um vídeo aqui com o Skywars comigo e com o Marco. Você já viu ontem ele aí, beleza? E é nóis galera, vamos então começar aqui. Já toma essa batatada no meio dos seus. Ah, preciso comprar mais batata. Vou comprar mais batata. Quero comprar mais batata pra jogar na cara dele. Quero comprar mais batata. Comprei, eu acho. Sim, comprei. Bom, galera, então a gente vai. Vamos aqui jogar. Eu vou mostrar hoje pra vocês o kit do Destroyer, beleza? Que é o kit da TNT. E vamos entrar aqui então já. E é nóis, né? Deixa eu entrar aqui, ele entrou junto comigo. E galera, a gente tava conversando lá e não vai ter. Não vai ter time, né? Time. Eu vou fazer time com Marcos. Time Marcos, beleza? E é nóis, galera. Eu vou mostrar hoje o kit Destroyer pra vocês. Eu vou tentar mostrar o mais rápido possível, galera. Porque esse kit aqui, ele demora 2 minutos pra chegar a TNT na minha mão. Beleza? Então eu não quero ficar assim, tipo, bu, entendeu? Mas eu quero já partir mesmo. Galera, se você não viu ontem o vídeo que eu disse que eu não usava hacker, que eu provei pra vocês que eu não usava boot de inscritos, eu disse e se você não assistiu, galera, já excluí o vídeo. Foi ontem mesmo, mas muita gente falou, muita gente viu aí o vídeo e comentou hashtag 1K. E muito obrigado, galera, por ontem a gente ter chegado aos 800 inscritos, beleza? A gente tá com. Ah, tá. Agora a gente tá com 800 e poucos, beleza, galera? E muito obrigado mesmo, galera, por a gente ter chegado em um dia só, né? Ontem só a gente tava com 770 e poucos, né? E a gente foi até o 90 ontem, né, mano? Muito show mesmo, né, velho? Fera, foi nós, é. Vamos lá. Vou entrar aqui. Sou eu. Ah, mano. Dá uma espada. Pedi pra ele me dar uma espada. Vamos ver se ele tem também, né? Ó o malandro ali. Toma. Na sua fuça. Toma, falou. Dá uma espada aí. Valeu. Vamos lá, galera. Galera, eu vou pedir pra ele esperar um pouco pro meu coisa. Sim. Sim. Mas, pera. Vou mostrar o kit da TNT. Beleza? Deixa eu chegar aqui o kit da TNT. E galera, quando a gente já inicia com o quê? A gente inicia com esse isqueiro. Beleza? Quero ver se passar então por aqui. Vai, passa por aqui então. Passa por aqui. Diz, não? Quero. Ai, caraca, eu tô me queimando aqui. Pera aí, beleza? Vamos lá, vamos lá. Vamos parar com essa. Com essa queimação aí, que eu não tô muito satisfeito não com essa queimação. E aí, parceiro? Você vai vir? Beleza. Vamos lá esperar a TNT chegar, galera. Eu demoro em 2 minutos e meio. Aí pra chegar essa coisa. Essa TNT. Aí, e é nóis, né? Vamos esperar aqui. Beleza, chegou, galera. Chegou já. Chegou. Vem, vem. Toma, eita, olha lá, viu galera? Esse aí é o kit. Você mira na pessoa e ataca o bagulho, beleza? E explode, entendeu? Esse é mais ou menos o legal da coisa, entendeu? Agora eu vou matar ele mesmo, né? Pera aí que não dá pra me comer esse bagulho. Come. Beleza. Vamos lá. Pera aí. Ele me deu uma espadinha de madeira, pouco vacilão, mano. Ô, pouco vacilão você, né? Toma. Você já fica aí, parceiro. Vem aqui não, porque senão eu vou dar uma chilada na sua cara. Galera, ontem a gente tretando pra ver quem era melhor. Era muito show, velho. Tava muito foda ontem a gente tretando. Vem, mano. Quer? Toma aí, fogão. Toma, vem cá. Eu vou esperar vir outro, galera. Vou esperar vir outro se ele não vir logo.
Se ele não vir logo, eu vou esperar vir outra TNT aqui na minha mão. Eu vou esperar vir outra TNT aqui na minha mão. Pra... Já eu já ir, né? Vai, vamos, cara. TNT. Vai, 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 vai. Beleza. Vamos lá. Vamos lá. Vem, mano. Tá com medo, João? Qual é? Qual é? Tá com medo? Nossa, eu vou jogar TNT em cima da cabeça dele. Só de raiva também. Ah, mano, cansei. Vai, vai, vem. Tá com medo, parça? Tá com medo, parça? Tá com medo, parça? Tá com medo, parça? Colégio, tá com medo? Ah, ontem eu não tinha medo, você falou que ia me estourar, né? Cadê, parça? Tá com medo? Tá com medo, é? Esse maluco tá com medo, não é possível. Galera, lembrando que hoje teremos mais alguns vídeos aí hoje, entendeu? Temos o Meu Mundo, como sempre tem. O Beauty Battle, né? O Beauty Battle também vai ter hoje. Beleza, TNT chegou. O Beauty Battle e já toma essa TNT na minha cara. Toma, ganhei, galera. Puta que o pariu, velho. Mano, eu vou falar pra ele. Vou acabar o vídeo. Bom, galera, se gostou, já sabe, dá aquele like, beleza? Marotão. Que vocês sempre dão, beleza? E é nóis. Vou derrubar ele aqui na lava, ó. Vou derrubar ele aqui na lava. Toma, já fica aí na lava. E, galera, não esquece de passar no canal do Marcos Peck. Vai estar nascendo vídeo, um canal muito foda. Que é muito bom mesmo. Eu adoro o canal dele. Eu sempre tô lá, quando eu posso, sempre tô lá. Dando uma mãozinha pra ele e assistindo os vídeos dele, né? Então toma você também, menina. Já fica aí na sua também. E é nóis, galera. Bom, galera, é isso. Falou e... Tchau. Toma já a batatada. Já toma. Ai, caraca. Toma a batatada.